Fazendo muito melhor, fazendo diferente. Fazer melhor é mudar a situação das creches no Recife. Além de já ter construído 7 creches escolas Recife, outras 6 serão abertas. E a Prefeitura do Recife também está fazendo diferente. A merenda agora está muito melhor, antes não era assim não. Agora as merendas são acompanhadas por nutricionistas. A Prefeitura mostrou uma nova forma de trabalhar e cuidar da cidade. E ainda vai fazer muito mais por você. Tem muito trabalho pela frente. Prefeitura do Recife. Ah, bem alto. Boa tarde. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre várias coisas. Na realidade, fazendo um resumo do que eu vou falar hoje, é a oportunidade para quem quer entrar nesse mercado de jogos independentes. O momento atual da indústria de jogos é bastante receptivo, bastante interessante para quem está querendo começar, para quem está querendo começar a fazer jogo ou aprender. E eu vou explicar mais ou menos por que é tão bom, tão interessante entrar no mercado de jogos hoje e que tipo de ferramentas vocês podem usar para potencializar essa entrada. Bom, como fazer meu jogo? Parece meio genérico assim, mas vocês vão entender no fim. Jogos independentes e ferramentas de alto impacto. Primeiro eu vou começar me apresentando. Meu nome é Paulo Souza, eu tenho mais ou menos uns 15 anos de experiência desenvolvendo jogos. Fundei minha primeira empresa em 2001, passei alguns anos lá, depois fui trabalhar na Playlore, que era uma outra empresa aqui de Recife, que trabalhou com projetos bem interessantes. Comecei em 2008 na Playlore, me tornei diretor de operações e executivo da empresa em 2012 até 2014, quando a empresa encerrou as operações. Nessa época eu tinha mais ou menos desistido de sair da indústria de jogos, não queria mais trabalhar com games, mas estava até conversando com o Arthur aqui, a gente tenta sair de game, mas game não sai da gente. E aí recebi o convite para ser evangelista da Unreal Engine no Brasil, vou trabalhar para a Epic Games. Comecei mais ou menos no início desse ano, estamos aí. Jogos independentes. Por que que muitos dos jogos independentes de hoje, por que que muitos dos jogos mais legais da atualidade, mais interessantes, mais inovadores, são independentes? Por que será? Por que eles são feitos por estúdios pequenos? Esse é o No Man's Sky, esse jogo foi mostrado na E3 do ano passado, foi mostrado na E3 também desse ano. Provavelmente um dos jogos que mais fez barulho na E3 esse ano. A E3 é um evento que tem nos Estados Unidos, o maior evento da indústria de jogos do mundo. E o estúdio que faz esse jogo tem 10 pessoas. Assim, pra quem está começando a fazer jogo, pode até achar que 10 pessoas é muita gente. Mas quando você coloca em perspectiva com os grandes estúdios de jogos, que tem 150, 200 pessoas para fazer um jogo, 10 é muito pouca gente. E você imaginar que um jogo como esse está fazendo tanto barulho quanto esses jogos milionários, esses jogos com times de desenvolvimento de 200 pessoas, bom, levanta a orelha e você pensa, pô, como é que é possível isso? O que é que aconteceu, né? Qual é o estado atual da indústria de jogos hoje? Nos últimos 10 anos, nos últimos 5 anos, houve uma revolução nas plataformas, né? Não existiam, quer dizer, existiam jogos para celulares, existiam plataformas de venda de jogos para celular, mas a verdade é que depois do iPhone, da App Store, do Android, da Play Store, houve uma mudança de paradigma, houve uma ruptura muito grande em como se vende jogos online. Na realidade, a gente pode se dizer que jogo online, jogo vendido pela internet, só realmente começou depois da Apple, depois da Google lançar a Play Store. A iniciativa do Steam começou em 2005, mas começou muito devagar, numa rampa muito devagar. Hoje é o padrão da indústria de PC, mas o ponto de ruptura realmente foi depois desses dispositivos. E o que é que isso aconteceu? O que é que isso fez? Qual foi a consequência? A verdade é que os desenvolvedores começaram a repensar a maneira de como lançar seus jogos. Antigamente, para vocês terem uma ideia, 10 anos atrás, 15 anos atrás, era inimaginável uma equipe pequena de 10 pessoas, por exemplo, lançar um jogo para a PlayStation 4, por exemplo. É simplesmente inimaginável. Primeiro porque a Sony não ia lhe dar um kit. E o kit custava $50 mil.
Então, se você não tivesse um contrato com o publisher, você simplesmente não ia desenvolver para PlayStation 4. Segundo, que era muito complicado você programar para PlayStation 2 ou PlayStation 3, porque era um hardware muito específico. Terceiro, que os jogos, muitos dos jogos ainda eram vendidos em caixinha. Então, já é uma outra dificuldade, que é quando você vai vender o jogo na loja, você precisa de um aporte de investimento muito grande inicialmente para que seu jogo chegue na loja física. Eu estou falando de CD e caixa de papel, impressa, etc. Então, precisava de um investimento muito grande, que era impossível para times pequenos. E não tinha espaço para nenhum desenvolvedor independente, simplesmente porque não era interessante para eles na época. De 2007 para cá, isso começou a mudar. Por quê? Porque quando os fabricantes de consoles começaram a sofrer concorrência dos celulares e dos tablets, eles perceberam que havia um filão. Bom, espera aí, se tem caras que equipes de 4 pessoas estão fazendo jogos para celular e faturando milhões de dólares, por que que esses caras estão fazendo jogo para lá? Ou seja, tem uma barreira muito grande, existe uma barreira gigantesca entre o desenvolvedor pequeno e a plataforma que ele quer lançar o jogo. De lá para cá, essas barreiras foram removidas. Se você for ver hoje, acho que hoje no Brasil eu não consigo contar nos dedos das mãos quantas empresas brasileiras já estão desenvolvendo para Xbox One. Ou quantas empresas brasileiras já estão desenvolvendo para PlayStation 4. A Sony hoje, ela basicamente, alguns times do Brasil, a Sony deu o kit de desenvolvimento. Ou seja, era inimaginável. Um negócio que custava 50 mil, 100 mil dólares há 5, 6 anos atrás. Hoje a Sony e a Microsoft tá dando o kit de desenvolvimento. Desde que você mostre alguma coisa que seja muito interessante, ela vai lhe dar de graça. Bom, esse movimento trouxe o que a gente chama de Rise of the App Store, né? De 2007 para cá, de 2005 para cá, acho que o Steam, vamos dizer que foi o primeiro, há uma conversão entre a venda de jogo retail, em loja, né, fisicamente falando, para as vendas de jogos online. Através da popularização da internet banda larga, começou a ser viável você vender jogos 100% online. Então hoje você tem as plataformas mobile, como a Apple e a Google, que vendem seus jogos sempre 100% online. Steam, que vende seus jogos 100% online, e a própria loja da Microsoft e a própria loja da Sony, que estão bem mais agressivos na venda de jogos online. Inclusive, a gente pode até prever que na próxima geração de console, vamos chutar aqui no PlayStation 5, provavelmente o PlayStation 5 não vai vir com um leitor de Blu-ray ou de DVD, porque não vai mais fazer nenhum sentido, porque todos os jogos da próxima geração vão ser baixados. Você vai fazer o download do jogo. Não tem para que mais isso. E o que foi que tornou isso? Quer dizer, na realidade, outro aspecto. Porque que tornou a possibilidade de jogos independentes ser uma coisa tão interessante no momento atual? As novas gerações, à medida que o hardware foi melhorando, tanto do PC quanto do console, e até do mobile hoje, os jogos foram ficando cada vez mais caros. Esse gráfico aqui mostra... É porque está meio ruim para ver, mas qual era o preço, quanto custava para fazer um jogo na década de 90, jogos que a gente chama da geração 16-bit, coisa de 300 mil dólares para você fazer um jogo. O crescimento do custo para você fazer esses jogos foi crescendo em proporção geométrica. Na época do PlayStation 2 era coisa de 7 a 10 milhões, na época do PlayStation 3, 17, 20, 30 milhões de dólares, hoje o GTA V foi... o jogo que mais custou para fazer, custou mais de 250 milhões de dólares. E, assim, já tem orçamento de filme de Hollywood. 250 milhões de dólares para fazer um jogo durante 5 anos. Ou seja, à medida que o custo para se desenvolver esses grandes blockbusters da indústria foi aumentando, a capacidade dos publishers, ou dos grandes nomes da indústria de jogos, como Electronic Arts, Activision, a capacidade de investimento deles foi diminuindo. Ou seja, cada vez mais eles estão buscando as apostas que vai trazer o menor risco para eles. Exemplo claro disso, em 2008 a Electronic Arts chegou a lançar 67 jogos em um ano. Em 2014, no ano passado, a EA lançou 10. Desses 10, provavelmente 4 é FIFA, Madden, outros 2 jogos de esporte e alguma outra coisa. Ou seja, os grandes publishers, quem detém o grande capital na indústria de jogos, não, são avessos a risco. Eles não querem arriscar tanto. Ele quer fazer aquilo que é garantido que vai dar dinheiro, aquilo que é garantido que vai dar retorno a curto prazo. E qual é a consequência disso? Qual é a consequência dos grandes fabricantes de jogos hoje não querem mais serem avesso a risco? É que o risco foi delegado.
O risco foi delegado aos desenvolvedores independentes. Tá horrível a imagem, mas tem um papel de parede bem bonitinho aí, com vários personagens. O risco foi delegado aos indies. Quem arrisca hoje é o cara que fazia jogo na garagem, em casa, quando começou, mais ou menos parecido, análogo a quando começou a indústria, há 30 anos atrás. É o cara que faz o jogo na garagem, coloca na internet e o jogo explode. Acho que um bom exemplo é o Notch, que fez o Minecraft. Fez em casa, em Java, um jogo pequeno, e hoje é milionário, mas é bilionário, né? Que vendeu a Mojang por 2 bilhões de dólares, alguma coisa assim. Entre outros, há 10 anos atrás, 10 ou 12 anos atrás, era impossível existir Supercell com Clash of Clans, que é o Clash of Clans, acho que todo mundo conhece. É o jogo que mais fatura em mobile hoje. Era impossível existir a Mojang, era impossível existir Playdead, que fez o Limbo, Polytron, que fez o Face. Esses são exemplos de jogos independentes. Eu fiz questão de colocar o Chrome Squad, que é um jogo independente brasileiro, lá de Brasília, que não se compara com os outros em termos de faturamento, mas que deu muito certo. Já criou alguns milionários. E aí a pergunta, tá, mas e no Brasil? Dilma aí para vocês ficarem felizes. No Brasil, assim, eu acredito que agora vai. Acho que o momento agora é muito interessante. E a palestra é meio para trazer isso. A gente já teve o exemplo do Chroma Squad, que conseguiu, foi um sucesso de crowdfunding. Acho que eles chegaram, a campanha deles foi $100 mil e chegaram rapidinho. Já venderam, acho que mais de $500 mil em faturamento no Steam, o Chroma Squad. Então, assim, estão muito bem em termos de vendas e a tendência é que vendam cada vez mais. O Torrent, eu não sei em relação às vendas, mas foi financiado pela Lei Rouanet, também uma grande vitória para desenvolvedores brasileiros. Eu estava na Big agora em junho, e o BNDES patrocina Big, e uma das palestras era justamente as linhas de financiamento do BNDES para desenvolvedores brasileiros. E o Torrent também recebeu vários prêmios, também lançou para console, para PlayStation 4, então eu considero uma vitória da indústria brasileira também. Óbvio que tem outros casos, mas assim, esses são os casos mais recentes e mais brilhantes e que mais apareceram para o mundo inteiro. Tá, e como é que eu começo? Eu não vou entrar em muito detalhe técnico, porque acho que a palestra, a ideia é para ser uma coisa assim para todo mundo, mas vou tentar dar algumas coisas que eu aprendi durante o tempo, nesses últimos anos, em desenvolvimento de jogos. E aqui vai um resumo. Como começar? Bom, primeiro eu vou falar de colaboração. É muito difícil fazer jogo sozinho. Não é impossível, mas é muito difícil, porque assim, desenvolvimento de jogos é multidisciplinar, então você vai precisar de amigos e de ajuda. Desculpa. Versionamento, que provavelmente muitos de vocês não sei se sabem o que é isso. Quem desenvolve software já sabe, mas bom, para quem está começando, versionamento é muito importante, porque o seu HD vai falhar um dia. Opa. Backtracking, você precisa corrigir os bugs do seu jogo. Você precisa se organizar para poder ter sucesso. O sucesso não vem acidentalmente, e às vezes vem acidentalmente, mas se você não estiver preparado para aquele sucesso, você vai perder aquela oportunidade. E a escolha do motor, do engine, ou qual é a plataforma que você vai usar para desenvolver seu jogo. Trabalhe em conjunto, mantém contato com o time. Hoje é bem diferente do que era 10 anos atrás. Hoje você consegue montar... Eu, por exemplo, desenvolvo algumas coisas com amigos meus que estão morando na Finlândia hoje. A milhares de quilômetros de distância. Por quê? Porque hoje você tem Skype, Hangout, celular, WhatsApp. Quer dizer, essa comunicação em tempo real é essencial. E vocês têm essa ferramenta hoje, então usem para o bem. Além da comunicação estática, tem várias outras plataformas como Google Docs, ou você pode criar um fórum para desenvolver seu jogo, ou Wiki, ou usar o Trello para fazer comunicação, mas isso é muito importante. A capacidade de você se comunicar, tanto estaticamente quanto em tempo real, é o que vai dar poder a uma possível equipe que você tenha para adicionar valor ao seu projeto. Controle de versão. Hoje tem muitas opções para você fazer versionamento do seu desenvolvimento de graça, então usem isso, não usem Dropbox nem Google Drive. Você pode até usar, mas não é ideal, mas tentem não usar, tentem procurar o GitHub ou outras Assembla, outras ferramentas que existem online para você guardar os arquivos do seu jogo, o código fonte, para que não haja perdas. Porque todos os discos rígidos vão falhar um dia, isso é fato. Conheça seus bugs, estabilidade é importante. Para quem está começando a desenvolver jogo,
nada demonstra mais a sua capacidade de fazer, de realizar uma visão, do que uma demonstração, um demo, um pedaço do seu jogo. Mas quando você vai tem finalmente a oportunidade de mostrar um demo do seu jogo, e o jogo crash, o jogo dá pau na frente da pessoa que você está mostrando, assim, aquela história da primeira impressão é que fica. Então você tem que testar o seu jogo, você tem que catalogar e deixar colado num quadro ou em algum lugar, sempre, todos os bugs do seu jogo, para que você sempre esteja lembrando que você tem que corrigir eles. Então, tem várias ferramentas para você fazer isso, para estar sempre lembrando dos seus bugs. Se organize, dê poder ao seu time. Ninguém, isso foi uma das coisas que eu aprendi, assim, na porrada mesmo. Ninguém é o dono do jogo, ou o designer mestre, ou Miyamoto, a nova encarnação de Hideo Kojima, que vai ser o dono da verdade de tudo. Dê poder ao seu time, porque os melhores jogos, eles nascem justamente quando as melhores cabeças se juntam e transformam uma visão em conjunto em uma realidade, uma coisa palpável. Então, empodere seu time, que um processo de decisão, de features, de funcionalidades, faça um timeline de produção para que a equipe tenha uma ideia de início, meio e fim do desenvolvimento, faça um documento de design tentando escrever qual é a visão que você tem para o seu projeto. E isso é muito importante, tenha pronto um pitch de elevador, porque você nunca sabe quando vai surgir uma oportunidade de apresentar o seu projeto, apresentar o seu jogo para alguém. Isso é muito importante. Se você não consegue explicar seu jogo em 30 segundos, é porque tem algum problema. A gente pergunta assim, mas meu jogo é muito complexo. Bom, eu consigo explicar GTA V em 30 segundos, dentro do elevador. Então, se seu jogo não é possível explicar em 30 segundos, acho que talvez você já precise repensá-lo. Priorize as suas escolhas. Você não consegue ser tudo, nem vender um produto para todas as pessoas do mundo. Você pensa assim, vou fazer um jogo. Para quem é o mercado do seu jogo? Para todo mundo. Não. É impossível, não tem como. Procure ter foco. Você tem que ter foco, saber o que é que você quer fazer, mas saber quem você quer atingir já no início. Porque depois que você gasta muito tempo produzindo uma coisa que ou talvez não tenha um alvo muito definido, ou talvez não seja exatamente para o alvo que você estava pensando originalmente, você vai perder tempo e vai ficar chateado e vai querer fazer outra coisa. Então, é bom ter foco, e às vezes é muito importante ter foco no início do projeto, quando você está imaginando ainda o que é que você quer fazer. Então, defina a sua plataforma, qual vai ser a plataforma, se vai ser PC, se vai ser celular, se vai ser console, o que seja, se vai ser tabuleiro, não interessa. Defina as especificações mínimas, qual hardware, qual equipamento que o seu jogo deve rodar, e ataque um tipo de controle, um tipo de interface por vez. Ou seja, não tente fazer um jogo que vai funcionar bem tanto na interface de toque, quanto no controle do console, quanto no PC, no teclado e mouse. Você pode até fazer, mas se for fazer, faça um de cada vez. Escolha uma plataforma que vai ser aquela plataforma que vai ser o seu showroom. Vai ser assim, essa aqui a gente vai fazer para ficar massa. Isso é um toque importante. Aqui é uma parte um pouco mais técnica. Se o seu jogo for online, se vocês tiverem alguma ideia de fazer um jogo online, tem várias outras coisas que a gente não leva em consideração quando está pensando em fazer um jogo online, o maior jogo do mundo. Se seu jogo vai precisar de um servidor, ou seja, se ele vai precisar rodar durante, assim, uma vida inteira, você precisa ter certeza que ele é robusto, que ele não vai cair, e você precisa ter certeza que os custos desse servidor não vão causar prejuízo para você. Então, você tem que achar o custo por download do seu jogo, as pessoas vão baixar o seu jogo online, você vai fornecer esse jogo online, então você tem que procurar saber qual é esse custo por download para não ter nenhuma surpresa. Você tem que saber qual o custo por novo usuário, quanto custa para você trazer um novo usuário para o seu jogo, para você também não ter prejuízo, porque muitas vezes, eu já vi vários casos de empresas de investir em marketing e trazer milhares de usuários para o jogo, mas assim, o jogo não dava dinheiro, não estava acertado. E aí todo aquele usuário que trazia ficava, jogava o jogo de graça, mas trazia um custo imenso para a empresa e que eles não conseguiam, no final das contas, pagar as contas. E no fim das contas, você precisa saber qual o faturamento médio para o usuário. Isso é uma coisa que parece meio coisa de finança, mas isso é muito importante para a sobrevivência e até para a viabilidade de um projeto de jogo. Se você já começou a fazer, essa seria uma das primeiras dicas. Construa um MVP. MVP é Minimum Viable Product, que é um produto mínimo viável. O que seria um produto mínimo viável? É uma demonstração. Para você conseguir financiamento, seja um crowdfunding, seja pelo governo, seja com um investidor anjo,
Para você conseguir ser aprovado para receber um kit de desenvolvimento de uma plataforma, seja da Sony, seja da Microsoft, você precisa mostrar um pedaço do seu jogo. Você precisa mostrar que você tem capacidade de produzir e desenvolver alguma coisa. E, como eu falei, nada demonstra mais a sua capacidade de produção do que uma amostra real dela. Uma demonstração, um demo funcional. Não precisa ser o jogo inteiro, não precisa ser todos os componentes que você acha que são inovadores, que você quer colocar no seu jogo, mas precisa ser uma amostra. Às vezes a gente pode fazer um fake ali, um pedaço ou outro, você pode fazer uma mentirinha ali e tal, um negócio meio programado. De preferência rodar na plataforma-alvo que você quer atingir, se for PC ou se for mobile, de preferência um demo que rode nessa plataforma. E uma fatia do que seria o gameplay final, quer dizer, um pedaço fechado, onde a pessoa... que seja pequeno, onde não tenha tanto conteúdo, mas que a pessoa que jogue aquilo seja capaz de se divertir. E também que tenha um gráfico que você imagina, que você projeta, tá? Eu quero que meu jogo se pareça, sei lá, com Mass Effect. Então, o seu demo, nem que seja um personagem, um cenário, que assim, com um gráfico parecido com Mass Effect, você precisa apresentar. Por quê? Para demonstrar a sua capacidade de conseguir produzir aquilo. Não em escala, não em tamanho, mas a sua capacidade de conseguir produzir, nem que seja um pedacinho de alguma coisa que se pareça com Mass Effect, por exemplo. E a escolha do motor, do engine, né, que a gente chama. Na realidade, aqui são N escolhas. Você pode escolher vários engines diferentes. Mas a importância dessa etapa aqui você escolher uma ferramenta que seja que lhe ajude. Não adianta você escolher a ferramenta porque é a ferramenta mais usada ou porque é a ferramenta que o seu amigo usa e todo mundo usa. Você tem que saber o que é que você vai fazer, qual projeto você vai desenvolver, avaliar todas as outras ferramentas e escolher qual que encaixa melhor no seu projeto. Ou seja, escolher uma tecnologia que complemente suas ideias. Escolher uma tecnologia, isso é também importante, que olhe para o futuro, que você saiba que daqui a 5 anos... você ainda vai estar trabalhando com ela, que ela não vai estar obsoleta em algum aspecto. Escolha uma tecnologia que você tenha a capacidade de adicionar seu molho secreto. É claro que muitas vezes a gente está começando, a gente quer começar com o mais fácil possível, até para poder aprender. Mas se você estava querendo levar isso a sério, desenvolver um jogo próprio seu, é muito interessante você ser capaz de adicionar seu molho secreto. Porque se você simplesmente só pega coisas prontas e junta para fazer seu jogo vai ficar parecido com vários outros jogos tem no mercado. Então você tem que ser capaz de alterar alguma coisa ou colocar ali um segredinho que vai ser a sua inovação no seu jogo. E essa é a mais importante, a dica. Não brigue com as ferramentas. Não adianta você querer fazer um jogo, sei lá. O exemplo que eu quero dar aqui, não adianta você tentar matar um elefante com um arco e flecha ou com um estilingue, porque você vai gastar muito tempo matando o elefante com estilingue, mas também não faz sentido você matar uma formiga com um canhão. Ou seja, escolha uma ferramenta que você não vai brigar com ela para desenvolver seu jogo. Isso é um fato muito importante. E muitas vezes, assim, na realidade, dependendo da proficiência do desenvolvedor, às vezes ele prefere nem escolher um engine, nem usar um engine. Ele prefere escrever a própria engine do zero. E dependendo do caso, do que você esteja fazendo, um bom exemplo é o No Man's Sky, que usa algoritmos para gerar os cenários. Todos aqueles cenários não são feitos por humanos, é um algoritmo que gera toda aquela geometria. Faz sentido você usar uma engine própria, alguma coisa que você vai construir do zero, porque é tão inovador que nenhuma engine oferece essa base para você fazer alguma coisa que você queira fazer, que seja bastante inovador. Então, talvez faça sentido nem escolher a engine e começar do zero. E quais são as ferramentas de alto impacto, né, que a gente pode falar aqui? Na realidade, para tentar resumir um pouco, os vários pontos. O primeiro ponto que eu queria relembrar da palestra é a oportunidade que vocês têm hoje, quem esteja querendo começar a entrar na indústria, de criar seus próprios jogos e conseguir vender e comercializar seus jogos. Como eu falei, há 10, 12 anos atrás era simplesmente impossível alguém em casa com 4 amigos criar um jogo e lançar e as pessoas conhecerem e você fazer dinheiro. Era muito impossível. Hoje isso é muito mais aberto, porque você pode lançar seu jogo na App Store, igual a qualquer outro, você pode lançar seu jogo na Google, você pode lançar seu jogo no Steam. Se você estiver fazendo algo muito legal, a Sony, antigamente a gente, quando queria desenvolver para a Sony ou para a Microsoft, tinha que chegar lá com o PID na mão e pedir, pelo amor de Deus, deixa eu desenvolver para a PlayStation 2. Hoje é o contrário, hoje os caras, se você estiver fazendo algo muito legal, os caras vão chegar até você para
você desenvolver para a plataforma deles. Então, a oportunidade, inclusive para a gente, é única. Para quem é brasileiro, é única. Assim, é simplesmente fora do comum, a oportunidade para quem quer começar a fazer jogo, porque hoje está tudo muito mais aberto. Mas voltando à parte de ferramenta, e aqui também é outra parte assim, que é especial quando se fala de oportunidade. Há 10, 12 anos atrás, a gente não tinha os engines, quer dizer, a gente tinha alguns engines, mas não tinha a oportunidade de ter acesso a alguns dos engines de jogos que existem hoje. Hoje você tem a Unity, que é provavelmente a mais usada no Brasil, que é acessível, todo mundo pode ir lá, pode baixar, pode usar, pode programar e fazer o que quer. Tem algumas outras engines que ficaram meio apagadas aqui, que é a CryEngine, que também é de graça, a Source, que também é de graça, Hero, Construct, e Unreal Engine, que eu trabalho para ela. Então vou falar um pouco mais da Unreal, porque é a que eu considero que é a mais legal e que paga minhas contas. Mas isso é importante, para vocês verem, assim, nem falando das outras engines, mas falando assim, do paralelo do que era a indústria antigamente e do que é hoje. Para vocês terem ideia, há alguns anos atrás, a Unreal Engine, que era utilizada em... Bom, os maiores jogos que vocês devem jogar em casa no PC e no PlayStation, como Batman, Gears of War, o que quer que seja, utilizavam Unreal Engine. E a Unreal Engine custava alguns milhões de dólares. Milhões de dólares. Você gastava, assim, o valor aqui é coisa de 3, 4 milhões de dólares só para você ter acesso à ferramenta, para você desenvolver seu jogo em cima. Em menos de 10 anos, ela saiu de milhões de dólares para ser de graça. Ou seja, qualquer um em casa vai, baixa, provavelmente a mais completa ferramenta de desenvolvimento de jogos do mundo, que está sendo usada pelos maiores times de desenvolvimento de jogos do mundo, baixa e aprende a usar ela de graça. E por que a gente foi para escolher esse modelo? Porque de graça e com 5% de royalties? Porque a gente acha justo só ter sucesso quando o desenvolvedor tiver sucesso. Ou seja, a gente não quer que vocês paguem nada, a priori. Mas se você tiver sucesso, a gente vai ter sucesso. É nisso que a gente acredita e é isso que a gente assim que a gente enxerga o mercado no futuro. Para dar uma ideia, os tipos de jogos que se usam Unreal Engine para fazer hoje, você tem Batman Arkham Knight, Street Fighter V, Mortal Kombat, jogos da Square Enix, Fable, Gears of War, esses dois jogos aqui que eu não sei quais são. Mas assim, a E3 desse ano, o evento lá que houve nos Estados Unidos, para mim foi revelador que assim, 60% dos maiores jogos que foram mostrados na E3 utilizavam Unreal Engine 4. E isso pra gente foi extremamente fantástico. É a ferramenta completa, né? Não que as outras não sejam, as outras têm muitas funcionalidades, mas Unreal está sendo desenvolvido há 20 anos, desde 1995 que está sendo feito. Então, dificilmente você vai precisar baixar alguma coisa para poder utilizar. Ela já vem completa com um sistema de para você fazer os seus materiais, o visual do seu jogo, você fazer as animações dos seus personagens, você fazer a inteligência artificial do seu personagem, as árvores de comportamento dos seus personagens, o que quer que seja. Fazer a interface visual, né? Como é que vai ser os botões, etc. da interface do jogo. Isso tudo já vem incluído nela. É bem flexível. Você consegue desde fazer jogos tipo Batman, como Street Fighter, que é um jogo de luta, que é bem diferente, como você pode fazer um jogo online massivo, como você pode fazer um League of Legends, como você pode fazer um Flappy Bird clone, que está muito ruim a imagem, todo em 2D, tranquilamente. Isso é uma coisa interessante aí, que é exclusivo da Unreal, mas assim, outras engines têm iniciativas parecidas também. Hoje você não precisa necessariamente saber programar. Na realidade, você precisa saber programar, mas você não precisa saber decorar os códigos, porque a Unreal, especificamente, tem o Blueprint, que é um sistema de scriptagem visual, onde você consegue programar o seu jogo utilizando esses nós gráficos aí. Na realidade, você vai clicando e vai criando as funcionalidades e a lógica do seu jogo utilizando esses nós gráficos, sem necessariamente você ter que ter a capacidade de ser um programador muito experiente para poder conseguir criar os seus jogos. Isso é tanto interessante do ponto de vista para quem está criando as regras do jogo, quanto interessante do ponto de vista para quem é artista, mas que, por exemplo, por ser artista, não tem nenhuma interferência no funcionamento dos diferentes elementos do jogo. A ferramenta Blueprints, ela foi criada mais ou menos para isso, para que artistas e pessoas que não têm experiência com programação possam interferir na programação do jogo, possam criar novas coisas.
isso é extremamente interessante para quem também está aprendendo a fazer jogos. É um engine e um workflow, as outras engines também são tão boas quanto isso. Na realidade, a gente consegue um engine só, você consegue fazer para Windows, Mac, PlayStation 4, Xbox, Android, iOS, Linux e web utilizando HTML5. Também já dá suporte aos três óculos de realidade virtual, então para quem não necessariamente queira trabalhar com games, mas queira fazer algum tipo de aplicação interativa com realidade virtual, a gente já dá acesso aos três óculos. Suporte. E ainda tem mais. Em março desse ano, a Epic criou o que a gente chama de Unreal Dev Grants, que é um subsídio financeiro para equipes, pessoas que estejam fazendo coisas legais utilizando o Unreal Engine. É um fundo de 5 milhões de dólares que está lá, parado, e na realidade a gente vai... Alô? É meio baixo aqui. E a gente vai, na realidade, distribuir esse fundo para equipes e projetos que estejam sendo feitos na Unreal, que sejam muito legais. Na realidade, os prêmios variam entre 5 a 50 mil dólares e não há nenhum compromisso. Não tem nenhuma pegadinha, assim, dizer, quer dizer, óbvio, a única pegadinha é que você use o Unreal Engine 4, óbvio. Mas fora isso, você pode vender o seu jogo para quem você quiser, você continua sendo dono da propriedade intelectual, você pode utilizar o subsídio, não necessariamente precisa utilizar o subsídio no jogo, se você quiser usar o dinheiro para viajar para as Bahamas, sei lá, você pode. Eu não recomendo, mas a ideia é essa, você não tem nenhuma obrigação, é simplesmente... Se fizer alguma coisa legal na Unreal Engine, manda pra gente. Se a gente gostar, quem sabe, você recebe alguma coisa. Resumindo um pouco aqui, o que a gente procura? A gente que esteja fazendo coisa legal na Unreal, a gente gosta de jogo, mas a gente também quer ver filme, a gente também quer ver visualização arquitetônica, que é uma tendência nova. Muitas empresas agora estão começando a trabalhar com visualização arquitetônica, quer dizer, projetos de prédios, projetos arquitetônicos em tempo real, usando realidade virtual, onde a pessoa pode navegar no apartamento dela e trocar as cores das paredes, ou a cor do sofá, ou do azulejo da cozinha, em tempo real, usando Unreal. Na realidade, algumas empresas aqui em Recife já estão trabalhando com isso, em São Paulo também, está se tornando uma tendência hoje. Então, se você fizer alguma coisa legal também nesse aspecto, não só jogo, também se quiser fazer filme, também vai fazer um filme usando Unreal, a gente também quer ver. Estudantes e professores, né, projetos de sala de aula, projeto de extensão do próprio engine ou um currículo específico que você esteja fazendo, que seja muito inovador, a gente também quer ver e quem sabe tem alguma possibilidade. Se você está fazendo um jogo indie e recebeu o crowdsourcing, quer dizer, conseguiu uma campanha de sucesso no Kickstarter ou alguma coisa do tipo, não se preocupe, você pode aplicar o Dev Grant também e utilizar os fundos para desenvolver ainda mais seu jogo. E, óbvio, lembrando, desde que seja feito no Unreal Engine. Então, assim, resumindo, para vocês verem que tipo de oportunidade a gente tem hoje, né? Não só o mercado é aberto para todo mundo, mas a gente tem motores, tem engines de extrema qualidade, de graça, para todo mundo aprender, usar e fazer suas coisas. E ainda tem, se você fizer alguma coisa muito legal, dinheiro de graça para você fazer seus jogos. Bom, se alguém estiver interessado, unrealengine.com/unrealdevgrant. Está em inglês, mas acho que não vai ser muito difícil para entender. E eu dei uma carreirinha aqui, mas tudo bem. Vou passar um videozinho aqui, rápido, mas para mostrar um pouco do que a gente faz lá na Carolina do Norte. Vou narrar um pouquinho. Esse vídeo a gente mostrou na GDC desse ano. E esse curta está concorrendo a um festival de curta-metragem chamado Splice. Isso tudo é em tempo real, é no engine. Não é renderizado no Maya, nem nada. Isso tudo é rodando na engine gráfica do jogo. E esse é o tipo gráfico, assim, tipo qualidade que a gente consegue. Você consegue, na realidade, esse filme, se você baixar o Unreal Engine hoje, você consegue baixar o fonte dele. É um pouco grande, é coisa de 20 GB, mas você consegue baixar e navegar nesse cenário, e andar e fazer o que quiser, e fazer seu jogo usando ele. Bom,
É de graça, é só ir lá e baixar. Bom, é isso. Queria finalizar a palestra. E aí eu vou abrir uma sessão rápida. A gente tem algum tempo para perguntas? Pode ser? Boa tarde. Eu queria saber quais são as vantagens e desvantagens de usar a interface gráfica ou programar realmente na hora de fazer inteligência artificial. Bom, as vantagens, a parte de programação visual, o blueprint que você fala, tem duas vantagens. Não, na parte de programar inteligência artificial, a dinâmica de jogo a nível de dinâmico, não o estático. Mas você fala, no caso, usar aquela programação, o blueprint para isso, ao invés de código. O que a gente fala é o seguinte: tudo que você vai usar que já vem pronto no engine, e essa parte de inteligência artificial na Unreal já vem bastante coisa, porque, como eu falei, faz 20 anos que a gente está fazendo engine, tem muita coisa pronta. Então, se você vai usar coisas prontas, talvez seja interessante você utilizar o sistema de blueprint, já que já está pronto, o código fonte em C++ já está pronto, você está só reutilizando ele. Até porque você pode dar acesso a isso não só a pessoas que tenham capacidade de programar, que tenham conhecimento de programação, mas, por exemplo, o cara que está fazendo o cenário do seu jogo, o que a gente chama de level designer, que é uma mistura entre um cara que é meio arquiteto, meio designer e meio programador. Então ele vai ter a possibilidade, por exemplo, de usar esse código em blueprints, mesmo sem saber programar, para poder fazer alterações e até criar coisas novas. Se você vai criar uma coisa nova, se você vai criar um elemento ou uma funcionalidade da inteligência artificial que não existe no engine, ou que precise, que seja muito inovadora, aí, por exemplo, a gente acha que é interessante você, por exemplo, pegar o código fonte do engine, que também é de graça, todo mundo pode baixar e ver como a gente faz os jogos lá na Epic, e criar aquela sua funcionalidade em C++, e, por que não, expor essa funcionalidade para blueprints, ou seja, para que um level designer possa pegar aquilo que você criou e reutilizar em outros cenários, em outros aspectos do jogo. Boa tarde. Parabéns pela palestra. Obrigado. A gente ficou muito feliz aqui de saber que o Unreal está de graça, a gente não sabia. Acho que muita gente aqui. E eu sou professor, né? Meu nome é Baez. E eu queria saber, assim, como é que está a questão da documentação disso, em português, especificamente. Claro, eu incentivo meus alunos a falar inglês e tudo, só que o gap é muito grande em você aprender inglês para começar a desenvolver. Aí eu gostaria de saber isso. E, nesse sentido, se você já tem algum material, que você falou em currículo, essas coisas que a gente poderia aplicar. Bom, sendo bem sincero, a parte de documentação está bem ruim. Em inglês ela é bem completa, mas em português ainda ela é praticamente zero. E qual é a razão disso? A Epic, a iniciativa da Epic de vir para o Brasil começou no início desse ano. Começou em março desse ano. Até então, não existia nenhuma iniciativa no Brasil da Epic Games e da Unreal Engine.
Então está nos nossos planos, sim. Na realidade, é uma das minhas funções como representante da Epic no Brasil, é procurar as pessoas que seriam capazes de pegar aquela documentação inteira e talvez traduzir para português. A gente já tem algumas coisas que a gente já está traduzindo para português. Não é a documentação em si do próprio motor, mas alguns tutoriais que a gente aplica nos eventos, né, que a gente costuma... Os evangelistas viajam os países inteiros para fazer eventos, palestras sobre Unreal Engine, né, coisa bem mais técnica. Então, esses tutoriais, eu já comecei a traduzir para português, porque é o material que eu vou usar. E aí, talvez, se for de interesse, a gente pode conversar, e aí eu te passo, alguma coisa que passa por e-mail, talvez seja interessante. Eu vou aproveitar aqui a deixa do nosso colega e parabenizá-lo pela palestra, que foi ótima. Eu que não entendo nada de games e estou aqui justamente para tirar essa cortina da minha cara, entendi tudo perfeitamente. Parabéns. Obrigado. Queria saber de você o seguinte, eu tenho uma ideia para fazer um desenho animado com possibilidade de torná-lo game. Como é que eu faço? Quanto eu gasto? Quem eu procuro? Na prática, como é que funciona tudo isso? Na prática, assim, a priori, você é jornalista, então, assim, eu estou só imaginando que você não tem algum conhecimento técnico na parte de informática. Então, a priori, você teria que procurar pessoas de perfil técnico que possam lhe ajudar a tornar isso uma realidade. É mais ou menos como se fosse um filme. Se você fosse fazer um desenho animado, você ia precisar de desenhistas, animadores, para tornar isso uma realidade. Para o jogo é a mesma coisa. Você vai ter que procurar equipes para montar uma equipe que possa tornar isso real. Custos é difícil. Em termos de funding, eu não sei dizer, porque depende do escopo do projeto. Mas eu sei que hoje as oportunidades de funding no Brasil estão muito melhores. Assim, eu viajei para São Paulo agora em junho, para Big, que é o maior evento de games independentes do Brasil, e um dos patrocinadores é o BNDES, e eles estão muito dispostos a... tem N linhas de financiamento e de dinheiro a fundo perdido. Inclusive, o Thorin, o jogo que eu mostrei aqui, ele recebeu o dinheiro da Lei Rouanet, ou seja, foi o primeiro jogo, não sei se foi o primeiro, mas assim, o primeiro jogo que realmente apareceu na mídia, que recebeu o dinheiro recebeu fundos da Lei Rouanet para desenvolver um game mesmo. Então, assim, funding tem N oportunidades, não só no Brasil, mas até alguns fora. Algumas empresas internacionais já estão começando a olhar para desenvolvedores, pessoas que queiram fazer iniciativas de jogos independentes e fazer investimento. O outro exemplo que eu posso dar é o nosso próprio exemplo, né, que é o DevGrant. Se você fizer uma coisa muito legal no Unreal, que realmente bata lá no escritório e o pessoal diga assim, uau, isso é muito legal. Desculpa. Como eu falei, não necessariamente precisa estar pronto. Se você mostra que você tem capacidade de produzir, capacidade de finalizar aquilo, na realidade, até para você, dentro da indústria de jogos, isso é comum. Até para você conseguir o dinheiro, até para você conseguir o financiamento para desenvolver seu game, você precisa já mostrar alguma coisa. Nem que seja um pedaço pequeno daquilo, um protótipo daquilo, mas que esteja bem redondinho, que esteja divertido e que esteja bonito. Se você conseguir fechar esse mini produto, assim, a facilidade, a possibilidade de você conseguir levantar um dinheiro para fazer um projeto desse é muito maior. É muito maior. Qual o requisito mínimo do computador para rodar a engine? Ela está pesada, está leve? Como é que está? Depende. Eu rodo a engine nesse meu computador, que é um MacBook simples. E não tem uma placa de vídeo muito forte, o Intel. Não vou dizer que roda lindo, igual o Batman, mas roda, funciona. Você consegue produzir. A recomendação, assim, que eu diria, assim, para você, por exemplo, rodar esse demo da Pipa, tipo, sei lá, o melhor computador que existia aqui na Campus Party deve rodar com alguma dificuldade. Mas na média, qualquer computador que tenha, sei lá, 8 GB de RAM, um processador razoável, moderno, e uma placa de vídeo razoavelmente moderna, não precisa ser a mais cara do mundo. Eu rodo Unreal em casa, acho que é com a GTX 470. Essa placa tem uns 4 anos já e roda bem, roda tranquilo. Então, assim, não sei dizer a especificação mínima. Na realidade, ela é feita para rodar nos computadores mais simples possíveis. A única coisa que você vai ver é que você não vai ver todo o potencial gráfico do engine num computador muito simples, né? Então, você tem que chegar aí nesse meio termo, saber exatamente o que é que você quer fazer. Se é um jogo mais simples, se é um jogo mais complexo, e aí escolher o seu computador para isso. Boa tarde. Qual a curva de aprendizado do Game Engine em comparação com outras plataformas, como por exemplo Blender
ou qualquer outra engine baseada em OpenGL? Olha, a Unreal Engine 4 ela tem várias mudanças no aspecto, na melhoria do aprendizado, assim, e como a interface do engine para você desenvolver o jogo. Antigamente era bem mais complicado, porque era uma ferramenta interna, uma ferramenta que não era exposta para o mundo todo. Então, hoje ela é bem mais fácil, se você for comparar com as versões anteriores. Dizer assim, qual seria a curva de aprendizado? É difícil, eu posso tomar por mim. Eu comecei a usar Unreal Engine 4 no final do ano passado e, sei lá, em um ou dois meses eu já estava produzindo alguma coisa. Menos, em um ou dois, sei lá, menos de um mês eu já estava produzindo alguma coisa. Já estava conseguindo criar jogabilidade, já estava conseguindo criar inteligência artificial. Criar diferentes reações de inimigos, assim, em algumas semanas era tranquilo, principalmente com o sistema de Blueprint, que é bem visual, na realidade. Você vai colocando os nós lá e quando você puxa um nó, ele já dá a sugestão qual seria o nó que você deveria usar ali. Então, é difícil. Mas, assim, em geral, sei lá, em um mês já dá pra começar a fazer alguma coisa. Mais perguntas? Eu não sei onde é que... Mais alguma pergunta, pessoal? Primeiro, bom dia. Valeu pela a palestra, excelente. Obrigado. Eu tive a oportunidade de ir para outra palestra, que foi no Banco do Brasil, que veio aquela galera lá dos Estados Unidos, muito boa. Foi um pouco mais técnico, né? Bem mais técnico. Eu queria saber o seguinte, é possível utilizar a engine, a Unreal, dentro de escolas públicas para aula normal? Sim. Sem nenhum problema? Sem nenhum problema. Sem pagar nada. Okay. A não ser que seus alunos façam um jogo que seja muito fantástico, que venda muito, e aí a gente, assim, vai querer, mas para a educação, vai lá, baixa, instala nos computadores e usa de graça. Vocês dão algum suporte? A gente não dá um suporte específico, mas a nossa ideia é começar, como eu falei pro outro rapaz, começar a traduzir a documentação e começar a fornecer alguns tutoriais, ou seja, começar a fornecer, assim, como começar na Unreal. Onde é que você começa, o que é o quê, tanto em documento quanto em vídeo, em português. É um objetivo nosso. Não tenho a previsão de quando é que isso vai acontecer, mas isso, assim, em algum momento vai acontecer. No YouTube, na realidade, a gente já tem muita coisa em inglês, infelizmente, muita coisa. Se você for lá no canal da Unreal no YouTube, você tem, assim, centenas de vídeos começando do básico, assim, como fazer um quadrado, andar, etc, joystick, celular, tudo. Mas em inglês. A nossa ideia é traduzir isso para português em algum momento. Não sei quando ainda, mas está nos nossos planos, sim. Não tem limite de máquina nenhuma. Pode instalar quantas não, máquinas quiser. Não, é de graça. Como eu falei, a gente só vai ter sucesso quando você fizer algum produto que tenha sucesso. É isso. Acho que tem uma pergunta mais. Vocês têm algum canal específico do desenvolvedor com a Epic? Do tipo, eu já precisei do fórum e eu coloquei lá e eu não tive resposta várias vezes, tá vendo? A gente tem hoje o fórum para você fazer algumas perguntas. Na realidade, o fórum é para conversar desenvolvedor. E a gente tem o Answer Hub, que é... Bom, para quem é programador aqui, já acho que já ouviu falar do Stack Overflow. É um site onde você vai lá e posta uma pergunta específica técnica sobre alguma coisa. A gente tem o nosso próprio Stack Overflow, que é o Answer Hub. Acho que é answerhub.unrealengine.com, mas no site da Unreal você vai achar com certeza. E lá você pode colocar suas perguntas. Acho que, infelizmente, talvez ninguém vá responder em português. Quer dizer, talvez vá e vai ser eu. ou eles vão mandar para mim a pergunta em português, eu vou traduzir para eles e eles vão responder lá. O Answer Hub, geralmente, o tempo de resposta é bem rápido. Se você postar lá. A gente também tem uma comunidade no Facebook, que na realidade essa comunidade no Facebook é bem mais ativa que o fórum. Depois, se você quiser entrar em contato, eu posso te adicionar lá e não sei se você já usa Unreal. Boa tarde. Como é que funciona a questão dos royalties, os 5%? Como é que vocês rastreiam isso para saber se o cara está vendendo ou não está? Na realidade, a gente tem o quando você baixa o engine, na realidade, quando você baixa qualquer produto hoje na internet, seja Apple ou Android que seja,
você automaticamente aceita o EULA, né, que é End User License Agreement. E quando você vai lançar um jogo no Unreal, você não precisa pagar nada para lançar o jogo, mas você precisa avisar a gente. Você precisa, tem um protocolo lá que você manda para a gente, estou lançando o jogo em tais plataformas. E a partir desse momento, assim, você teria a obrigação legal de nos informar, nos mandar informes de pagamentos, assim, de faturamentos trimestrais, para a gente analisar e aí fazer a cobrança trimestral dos royalties. Tem uma coisa que é interessante também. Na realidade, os 5% de royalties, ele não é em cima de todo o faturamento que você tiver. 5% de royalties é só se você conseguir faturar por trimestre mais de $3,000. Ou seja, se você faturar mais de $1,000 por mês, seu jogo, assim, você lançar o seu jogo seja muito pequeno e fature menos que $1,000 por mês, você não precisa pagar nada pra gente. Só apenas o faturamento que seja acima de $3,000 é que você é obrigado a reportar e a gente vai analisar e vai fazer a devida cobrança. Boa tarde, gostei muito da palestra e eu queria saber como é que é a questão, se eu quisesse trabalhar na Engine Unreal, eu quero contribuir e ela é mais um projeto open source, eu vou lá e vou dar o fork? 100% open source. Ou eu iria mesmo trabalhar para a empresa Unreal? Não, o código são duas coisas, você pode baixar o Engine e fazer seus jogos, tanto usando o Blueprint quanto usando o C++, sem baixar o código fonte da Engine. Se você for um programador e, bom, tem conhecimento em programação de jogos e tal, e queira contribuir para o Engine ou corrigir problemas do Engine, você vai lá no GitHub, baixa o código fonte do Engine, do motor, são 19 GB, então é bom ter internet boa. Você pode baixar e pode recompilar o Engine no seu computador com as suas mudanças que você queira fazer. Se você encontrar algum problema ou querer adicionar alguma funcionalidade nova na Engine, você vai utilizar o próprio repositório lá do Git e mandar essa melhoria ou essa correção, a gente vai avaliar isso, se for interessante, a gente vai colocar no repositório, vai colocar dentro da produção do jogo, dentro da engine mesmo, para redistribuir para todo mundo. Ou seja, é um projeto 100% open source, eu não sei exatamente qual é a licença, mas eu sei que é uma licença bem aberta, assim, todo mundo pode contribuir. Óbvio que tem que passar pelo crivo do pessoal lá na Carolina do Norte. Agora, e se eu quisesse realmente trabalhar com a empresa da Unreal, como é que isso seria? Para Epic Games, você quer dizer? A gente no site da Epic tem eu vou dar dois caminhos, na realidade. Tem no YouTube tem um vídeo muito interessante, que foi um programa que a gente fez. Acho que vocês jogam, conhecem o Twitch.tv. E a gente tem um canal no Twitch.tv, onde toda semana a gente tem um programa falando sobre desenvolvimento, sobre Unreal Engine e o desenvolvimento dos jogos da Epic. E teve um desses programas que foi justamente sobre como ser contratado pela indústria de jogos. Dá uma procurada no canal da Unreal no YouTube, tá em inglês, infelizmente, mas é bem interessante. E aí também tem um site, no próprio site da Unreal, da Epic, tem um site para vagas. Assim, tem todas as vagas que a gente está procurando e assim, lá você pode ver e pode aplicar diretamente e o pessoal vai dar um encaminhamento. Isso a gente costuma manter bem atualizado. Boa tarde. A minha pergunta é sobre também sobre os royalties. Eu queria saber se a regra dos 3 mil por trimestre serve para toda a vida útil do jogo, porque a maioria dos jogos, quando lançam, ganha a maioria do seu faturamento nos primeiros meses e por aí. Aí, eu até entendo, você consegue 3 mil no primeiro trimestre, lançou o jogo, mas aí nunca mais alcançou esses 3 mil por trimestre. Você ainda tem que pagar os 5%? Não. Só quando você tiver os 3 mil por trimestre. Os 3 mil, na realidade, um outro ponto é qualquer faturamento acima dos $3,000. Porque eu consigo. Eu consigo os 3 mil por trimestre, para dar uma desfriada, aí entra em promoção, consigo de novo, aí tem que pagar esses de novo ou. Não. Por trimestre você vai mandar um relatório para a gente. Se esse faturamento for acima de $3,000, a gente vai cobrar. É basicamente isso. Tá bom. Pessoal, mais alguma pergunta? 7 minutos. Acho que não. Uma salva de palmas, por favor.